Olá, muito bom dia. Eu me chamo Vanessa Santos e nesta manhã nós vamos clamar a Deus para que nos ajude a atravessar esse deserto de tribulações e prosseguir com fé para a nossa abençoada vitória. Vamos colocar as nossas dúvidas e preocupações no altar de Deus e te pedir que Ele nos traga o alívio e o refrigério da alma. Então fique à vontade para fazer os seus pedidos de oração, que nós vamos orar por eles. Curta e compartilhe essa mensagem para que ela abençoe mais vidas. E vamos profetizar e entregar para Deus todas as nossas bênçãos. Senhor, leve embora todas as preocupações do amanhã e me concede a Tua vitória, em nome de Jesus. Repita com toda a sua fé e entregue para Deus. Senhor, leve embora todas as preocupações do amanhã e me concede a Tua vitória, em nome de Jesus. Hoje é quinta-feira, dia 26 de agosto de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui para te entregar tudo o que somos e tudo o que temos e descansarmos em Tuas promessas. Toma conta de nós, Senhor, cuidando da nossa família e das nossas vidas, dos nossos problemas e dos nossos sonhos e necessidades. Entregamos a Ti, Senhor, o nosso humilde coração e Te pedimos a força para continuarmos em frente, sem desistir jamais. Traga a Tua paz que conforta a nossa alma, o Teu amor que conforta o nosso coração, o Teu perdão que limpa as nossas feridas mais profundas e que nos livra das prisões, das lembranças do passado. Oh, Pai querido, restaura as nossas estruturas e renova nossa alma e tira tudo o que está impedindo o Teu agir em nossas vidas. Modifica o nosso ser, meu Pai, muda o nosso interior e nos transforma em novas criaturas, porque Tu és o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o Teu nome. Venha a nós o Teu reino. Seja feita a Tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Porque Teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos continuar nos Teus caminhos e Te pedimos a Tua ajuda, pois o inimigo preparou armadilhas contra nós e quer nos fazer desistir da nossa fé em Ti. Mostra então, Senhor, como podemos enfrentar este mal e não pecar e nem nos machucar. Livra-nos das forças malignas que tentam sobre nós. Elimina com todos os inimigos ao nosso redor e nos afasta de tudo que não pertence a Ti. Entra na nossa casa, Senhor, e derrama Tua unção sobre nós. Abastece a nossa mesa com a Tua provisão. Prospera a nossa vida profissional e financeira. Concede um emprego a quem está desempregado. Aumenta a nossa renda
restitui os nossos projetos e recupera tudo aquilo que foi roubado de nós. Porque o Senhor é o meu pastor, nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque tu estás comigo. A tua vara e o teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Salmos, no Salmo 31, versículo 2, e diz assim: Inclina os teus ouvidos para mim, vem livrar-me depressa. Sê minha rocha de refúgio, uma fortaleza poderosa para me salvar. Pai amado, em nome de Jesus, nós te pedimos livramento, Senhor, de todas as forças malignas que se levantam contra nós. Inclina sobre nós os teus ouvidos, Senhor, e vem nos livrar depressa, antes que os inimigos nos consumam. Seja nossa rocha de refúgio, a fortaleza poderosa que vem para nos salvar. Clamamos em nome do teu Filho Jesus, meu Deus, e queremos com todo o nosso coração e a nossa fé que o Senhor já está respondendo às nossas orações. Entra com o teu refrigério, Senhor, e traga a bênção tão esperada. Cura as nossas feridas, meu Pai, e coloca o teu bálsamo sobre as nossas dores. Ilumina nossa estrada, meu Pai, e afasta todas as trevas do nosso redor. Concede a restauração das nossas famílias, recupera os casamentos destruídos e restitui tudo aquilo que o inimigo levou. Livra-nos de todo o trabalho de feitiçaria e de bruxaria. Tira toda inveja do nosso caminho. Queima, Senhor, todo o ódio lançado sobre nós. Afasta os espinhos, corta todos os laços de morte e destrói de uma vez por todas com todo o trabalho das trevas da nossa vida. Pois aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio. No Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda.
porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pulo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, nós clamamos a ti. Que incline os teus ouvidos sobre nós e que seja nossa rocha protetora e o nosso refúgio. Proteja-nos, Pai querido, de toda injustiça e de toda obra do mal. Afasta todos os nossos inimigos. Elimina todas as muralhas que se levantam contra nós e derruba os obstáculos do nosso caminho. Sara as nossas dores, meu Deus, e nos cura de todo o mal. Livra-nos de toda humilhação e vergonha, e fortalece a nossa honra e a nossa dignidade. Corta com todo o laço de morte e toda seta enviada para nos destruir. Afasta os acidentes, assaltos e balas perdidas. Destrói o gigante e desfaz com tudo aquilo que não pertence a ti. Pedimos, Senhor, que envie o teu Espírito Santo para nos livrar de todo o mal e nos fortalecer para conquistarmos a nossa abençoada vitória. Agradecemos a ti, meu Pai, por nos ter guardado até aqui e por todo o teu amor e o teu cuidado por nós. E em nome de Jesus nós oramos. Amém. Que o Senhor te abençoe, te guie e te proteja de todo o mal. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Fique com Deus.